spread the wealth, I spread the wealth. Hey, look at all this money in the sky. I spread the wealth, yeah, yeah, yeah. I know that's the type of shit she like. Girl, I'm on my way. I know you got bills to pay. Shawty, there's no need to play. E aí, galera, beleza? Esparta aqui de volta. E hoje vamos dar continuidade aqui ao God of War 4, beleza? Paramos aqui, enfrentamos um ogro no último episódio, né? Então, bora lá, continuar. Força e rúnica, símbolo raro. Chama congelada. Ok. São de 1 a 5, né? Beleza. Deixa eu ver aqui que não tem mais nada pra pegar. Então bora lá. Base da montanha. Uau! Dá pra entender porque a mamãe quis esse lugar. De fato. Isso é fumaça? Espera. Temos algo aqui. Atrás, garoto. Ah, o que é isso? Precisamos achar outro caminho. A bruxa! Queria que estivesse aqui. Ela ajudaria a gente a passar. Minha magia é inútil contra o sopro negro. E não tem outro caminho. Odin garantiu isso faz tempo. O que faz aqui? Vim te ajudar a concluir sua jornada. Por que não avisou antes? Estava ocupada, salvando meu amigo. Você se lembra? O sopro negro é uma magia corrompida que nem eu sei dissipar. Só a pura luz de Alfheim é forte o bastante para atravessar. Mas o caminho é longo. Seu objetivo é importante para você? É tudo. Me siga. Por que nos ajudar? Talvez me identifique mais com você do que admito. Talvez... ajudando vocês, eu compense uma vida inteira de erros. Ou talvez eu só goste de você. Mesmo depois de ferir seu amigo? Mesmo depois de ferir meu amigo, sim. Aonde devemos ir? A um reino, além do seu. Beleza, né? A bruxinha voltou. E com boas intenções, espero. Você vem junto? Só por um tempo. Só por um tempo. Um outro jogo também que eu queria trazer no canal é o The Witcher 3, né? Que eu curto bastante. Só que não tenho. Não dá. Condições de comprar, de pegar o game ainda. O anão na base dessas colinas. Tava consertando quando a gente chegou. Não tinha ninguém quando passei. Será que terminou? Anões são muito engenhosos. É irritante. É, aqui o Kratos deu uma bugada. Também. Não tem nada aqui. E nem aqui. É só girar isso. O templo de Tyr fica no centro do lago. É de lá que vamos viajar até Alfheim. Por sorte, não está mais submerso. Que criatura é essa no lago? Ninguém sabe.
surgiu inesperadamente. Pouco depois, Thor atacou e foi possível sentir a batalha em todos os reinos. No fim, ficou empatado e Thor voltou para Odin de mãos vazias. A serpente ficou por aqui e cresceu tanto que agora ocupa Midgard inteira. Viu? Eu disse. Eles se odeiam desde então. Seu destino é matarem um ao outro no Ragnarok. Você acredita no Ragnarok? Queria não acreditar, criança. Ragnarok também tá na mitologia. Caso vocês foram ler aí. Sabe, uma das maiores batalhas do mundo. É sério? Eu sou exagero. Eu sou bom com línguas. Até as que eu nunca ouvi antes. Mas quando ele fala, eu não entendo nada. Infelizmente, ninguém entende. É uma língua morta. Ah, deve ser solitário. Cuidado ao andar. É por aqui. Tem certeza? A gente passou por aqui e não tinha como atravessar. Tá vendo? É mesmo? Vou lhe mostrar uma coisa. Ele tem que dar a volta, né, velho? Está olhando? Liosta! O quê? É sólida! Arquitetura élfica. Minha corda foi imbuída da luz de Alfheim. Agora pode despertar a magia dos elfos. Espera, não vai sumir, vai? Não enquanto a luz brilhar livremente. Opa, peraí. Por aqui. Calma aí, vou descer aqui embaixo. Eu quero uma. Tira aquela ali, velho. Ah, deixa eu voltar aqui, então eu consegui pegar. As raízes? Que tipo de magia é essa? É Vanir. De Vanaheim? Conhece? Só histórias. A mamãe não falou muito dos deuses Vanir. Só que viviam em guerra com os Aesir. Acho que comparando com Odin e Thor, eles são bonzinhos. Não existem deuses bonzinhos, garoto. Eu ensinei isso a você. Tá, beleza. De Tyr, feito com a ajuda dos gigantes. O grande Tyr o usou para viajar pelos 9 reinos e manter a paz entre eles. Não parece muito pacífico. A gente é atacado em todo lugar, principalmente por coisas mortas. Os mortos-vivos estão ainda mais numerosos. Antes, as estradas e trilhas viviam cheias de gente. Agora todos se esconderam ou fugiram, exceto os salteadores, selvagens o bastante para sobreviver num mundo assim. Ok, bestiário. Ok. Mano, os cachorros aqui em casa tem que latir justo agora, velho, na moral. Virem à direita, no fim das escadas. Pode deixar, tio. Ei, é outro cristal de luz daqueles. Esperem aí enquanto eu desperto a luz. Liosta. Deu certo. O que a gente tá fazendo exatamente? Vamos consertar isso. Pra começar, levante aquele eixo. Tá, esse eixo aqui, né? Isso. Agora bote de volta no lugar. Agora realinhe a roda no trilho. Perfeito. É só empurrar a ponte ao longo do trilho. Bora lá então, véi. Força, Kratos. Oh, a ponte inteira tá girando. Como é que isso pode acontecer? Caramba, você é bem forte. Continue empurrando até a ponte chegar à primeira posição. Já cansou? Não. Ele sempre foi muito forte. Bom, sobre os mortos, ouvimos alguém chamando de relíquias. Mas o que eles são? São pobres almas sem descanso, desprovidas de julgamento e paz. Por quê? A magia Vanir pode levantar os mortos? Antigamente, sim. Mas não é um feitiço. A praga dos mortos é só um sintoma do mundo em desequilíbrio. Alguma coisa ou alguém mexeu com forças poderosas. Só posso afirmar isso.
É, só pode filmar isso, né? Porque. Pode subir. Senão vai virar spoiler. Já estamos prontos. Foi impressionante. Não machucou as costas, né? Não, eu não machuquei. Por isso é treinado, tio, eu acho. Espera, foram os gigantes ou os elfos que construíram o templo de Tyr? Todas as raças ajudaram a construir. Foi o último grande ato de cooperação entre os reinos antes que a paz acabasse de vez. Entendi. A sua corda parou de brilhar. O poder se esgotou. Restava só um pouco de magia na corda e nós usamos tudo. Seu arco, por favor. Quando você conseguir a luz de Alfheim, imbua o seu poder na corda do arco. Não se esqueça. Parece até que você não vem junto. Vou tentar, mas buscaram assegurar que eu ficasse presa aqui em Midgard. Por quê? Os deuses não gostam muito de mim. PS4 tá fritando ali já, velho, cadê o calor? É aqui? Que escuro! Esse templo está adormecido, submerso a quase 150 invernos. Só precisa da luz da Bifrost pra despertar. Não dá pra ver nada aqui dentro, então não dá pra explorar um pouquinho. Aquelas raízes não parecem sua magia. E não são. Essas raízes são parte da grande árvore do mundo e permitem cachorro, viajar véio. Entre os Deixa eu gravar o vídeo aqui, por favor. Como funciona? Você precisa disso. Uma Bifrost. Para criar a viagem entre reinos. Pode capturar, manter e transferir a luz de Alfheim. Coloque a Bifrost ali. E agora? Espere um momento. O templo ainda precisa despertar de seu longo sono. É ali, dessa moleque, sala, eu tô tentando ver ali, e apenas consegue. Dela, que vocês serão capazes de viajar entre os reinos. O que você vê representa o templo onde estamos, bem como as torres dos reinos que circundam o Lago dos Nove lá fora. Todos os reinos existem no mesmo espaço físico, refletindo uns aos outros. Essas portas, as torres lá fora e os nove reinos estão todos interligados, coexistindo nos galhos da Árvore do Mundo, separados apenas pela luz da Bifrost de Alfheim. Esse lugar foca e controla essa luz. E essa Árvore do Mundo? É só uma representação artística. Não, a Yggdrasil é muito, muito mais do que isso. A Árvore da Vida está ligada ao destino do mundo. Assim como nós. A árvore nutre nosso solo. O orvalho das folhas alimenta nossos vales e rios. A própria existência da árvore sustenta toda a criação ao longo de seus ramos. Sua energia vital está entrelaçada na trama da vida. Nascer, crescer, morrer e renascer. Cada fio transcende o tempo, transcende o espaço. Tudo está ligado à árvore. Bom, funciona assim. Mas acho que você esperava uma resposta mais prática. Sim. Pois bem, a ponte que você empurrou está posicionada para levar ao reino de Vanaheim. Em vez disso, gire a roda para o nosso destino, Alfheim. E como que eu faço isso? Espera, você está movendo a ponte grande lá fora? Sim, a roda gira a ponte e a ponte se alinha às diversas torres dos reinos no lago lá fora. Espera, essa aqui não tem torre. Por isso é impossível viajar ao reino de Jotunheim. Sem uma torre para a ponte se prender, a sequência não pode começar.
Entendi. Todo reino tem uma runa de viagem que desbloqueia a ponte até ele. Estou lhe dando a de Alfheim. Agora você pode definir o lugar de destino. E viajar. Estamos prontos. Não se esqueça da Bifrost. Não é bom perder isso. Agora a ponte de viagem vai se alinhar. E o reino entre os reinos vai se abrir. Está vendo o cristal gigante? Cada reino tem o seu, que concentra e amplifica o poder da Bifrost, abrindo a ponte até o reino. Por isso, a viagem entre reinos só é possível a partir desta sala. E aquela torre do reino que não tem no lado? A torre de Jotunheim desapareceu de todos os reinos há mais de 100 invernos, quando os gigantes sumiram de Midgard. O paradeiro da torre e o que fizeram para movê-la ainda é um mistério. E chegamos. Não deu certo. A gente continua aqui. Venham comigo. A Bifrost está escura. Essa viagem usou a última carga. Não tem volta até reabastecê-la com a luz de Alfheim. Então estamos presos. Para alguém com as suas habilidades, voltar a Midgard deve ser fácil. E a gente consegue dispersar aquele sopro negro? Com a luz de Alfheim capturada, sim. Beleza, bora abrir a porta aqui. Bem-vindos a Alfheim, rapazes. Acham que podem ver a luz? Mal consigo ver. Não está certo. Vê aquela coluna de luz no horizonte? Fica no centro de um templo anelado. O que precisamos está lá. Não. Não, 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 não. Droga, agora não. O que foi? Não. Para restaurar a magia da Bifrost, você deve entrar na luz. Mas tome cuidado para não ficar preso em... Ela não morreu, né? Acho que não. Vamos. Ali eu não consigo terminar de falar, mas... deve ter alguma coisa aqui. Lugar. Fique por perto e não toque em nada. Tá. O que é aquilo? Acho que você matou. Matei não, só recortei só. Nossa, o que foi aquilo? Não é da nossa conta, garoto. Concentre-se. Aqui em cima não tem nada, filho. Pera aí, vamos voltar aqui. E aqui não tem nada também. E agora? Eles ficam matando os elfos luminosos. É guerra. O fim de uma. Os de Túnica perderam. Inimigo atacando. Por
atacando a gente. Não fizemos nada. Mais deles virão. Eca! Quando essas coisas vieram? Beleza. E aí? Pra cá? Disse alguma coisa? Não. Ah, tá. Ei, é um fragmento de cifra linguística. A gente devia procurar mais. Pelo menos a gente tá mais perto da luz. Espera, aquele é o Sindri? É. Beleza. Eu não vou naquele tiozinho ali agora não. Pô, mano, sem osso. Ah, vamos que não Sindri. Vamos ao trabalho. Ok. Armadura do peitoral. Menos 12, menos 4. Menos 9. Mano, eu não quero colocar nada que tira força também, né, velho? Só quero acrescentar, tirar não quero não. Bom, esse aqui acrescenta runa e na sorte. Bom, vou colocar aqui, né? E acrescenta apenas. Armadura de pulso. Isso aqui aumenta. Isso aqui também aumenta. Só que não tô com dinheiro pra isso. Vamos ver se tem alguma coisa pra vender. Tomem cuidado por aí. Não tem, então bora lá empurrar o barquinho. O que disse? Não disse nada. Mesmo? Tá bom. É, galera, peço desculpa aí pelo barulho aí, que meu sobrinho tá aqui hoje, beleza? Tá brincando com a mãe falou sobre esse reino. A namorada da minha prima. Aí tá bagunçando um pouco. Viviam lutando pela luz. Eles ficaram isolados. Tá ok. Mais uma vez, não disse nada. Estranho. Podia jurar que você falou. O que foi, garoto? Vozes. Não tá ouvindo? Não ouço nada. Tá parando agora. Eu ouvi gritos. Muitas vozes com raiva. Você não ouviu mesmo? Não. Parecia... maligno. Bora lá então. O moleque tá começando a escutar vozes aí. Não parece normal, né, velho? Olha, devemos falar com eles? Não. Talvez precisem de ajuda.
Eles não nos impedem. Então não são do nosso interesse. Mas não são do nosso interesse. Pô, Kratos, sei lá, você é ruim, hein, velho. Olha só aquilo. Deve ser o tempo que ela falou. Olha, também tem vasos de areia em Alfheim. Ok, lê pra nós. O que diz aí? Sem mim ou em mim, a morte é garantida. Dentro de você, sou a mais pura vida. Mas não tem nenhuma runa por aqui. Ah, vamos encontrar. De volta ao barco. Galera, eu não tô explorando muito aqui essa área, pois eu quero mais avançar um pouquinho na missão, beleza? Depois, quando eu poder terminar as missões principais, eu posso estar fazendo uma live assim do game pra trazer a missão secundária, caso vocês queiram, beleza? Alfheim é um lugar tão lindo, mas fica feio. A porta azul deve ser a entrada. Vamos! Tô cortando o diálogo dele direto, véio, na moral. Cuidado, garoto. O que estão fazendo? A ponte sumiu. Cobriram cristal com aquela coisa. Por quê? Pra impedir reforços. Lá vamos nós! Errou! Ah, defendeu o safado. Trombadinha, é só ver quem é trombadinha aqui. Só mais um. Ok, ali. Esqueci de defender, na moral. Bora. Não pertencemos a este lugar. Pera aí, vamos ver aqui. É o escuro. Espera, elas combinadas desse jeito parecem uma runa. Mas o
Não faz sentido. Vamos voltar para o vaso de areia. Ok, dá licença aí, Fiote. O vaso tá aqui, é isso mesmo. É aqui mesmo que tá o vaso. Pena que os elfos não conseguem se resolver. Alfheim é um lugar tão lindo, mas fica feio com a guerra. Você tem o olhar de uma criança. Na guerra, um soldado só vê beleza no sangue do inimigo. Deixa ele terminar aqui. Todo o resto se perde. E às vezes nunca volta. Você entende de guerra, não é? Guerras existem por dois motivos: sobrevivência ou vantagem. Batalhas podem ser vencidas pelo melhor soldado. Guerras só são vencidas por quem se dispuser a sacrificar tudo pela vitória. Ok, agora acabou. Pai, os pilares e o anel formam uma runa élfica. Desenhe. Garoto! Eram as vozes de novo, mas eram outras, com menos raiva. Estavam pedindo ajuda. Estamos aqui pela luz. Não me importa quem são ou o que querem. Oferecimento! G2A! G2A! Compra e venda de jogos baratos! Link na descrição, hein?